Barreto, Alfieri. Deixa a partida seguir e o Palmeiras no lance então com o Lima. Eric, chega o Edilson. Eric de novo, passou o Lima na velocidade. Chega o Palmeiras, já na área o Lima. Olhou, fez o cruzamento para o Edilson e a defesa do Hugo na sequência. De final. Renato Silva pro Assis. Ele e o Lima. Tirou Lima. Voltou na sobra pro Marcelo. Travou por baixo Lima. Bem pro Palmeiras.
Leonardo com o Juninho. Dividiu por baixo, tirou desde a sobra do Palmeiras. A pressão, tentando a virada ainda no primeiro tempo com Lima. Mandou para a área. Edilson tentou o cabeceio. Matheus. Cortou para o Palmeiras. O Lucas Morelato, a bola vem para o Lima. Balança o corpo, tenta escapar da marcação em cima dele, forçando no lance o Júnior Lemos. Lima, saiu-se bem.